Venenosa, erva venenosa. It's raining! Vai, vamos dançar! Ai, hoje bora, não tem nenhuma peruca, nenhum chapéu. A Judite não veio hoje? Cadê a Judite? A Judite não veio. Ela tá atrasada, gente, a Judite. Tá atrasada, tá atrasada. Não, não sumiu a Judite. Cadê a Judite, não, gente? Não apareceu até agora a Judite. E aí, Lombi, segunda-feira, todo mundo animado, oh. Judite tá animada. Vamos lá, Fabiola Heinrich com a gente, Hora da Venenosa. Vem com a gente aqui pro balanço geral, porque aqui não tem. Vamos lá. Seguinte, minha gente, o Lombardi. Põe a música do Lombardi aí, vai. Aonde eu chego é assim. Olha, Lombi, é sua essa música? É, cantada pelo Jorge Aguiar. Não! Frank Aguiar. Ai, Lombi. Lombi, tô selvagem? Tô selvagem? Super selvagem. Ela tô selvagem. Foi à praia esse fim de semana? Foi. Encontrou o Cazon lá na praia também, que é um... Encontrei, é verdade. Encontrei mesmo. De sunga, todo bronzeadão. Vamos lá. Fabiola, quem são as famosas que eram amigas e agora estão em pé de guerra? O negócio tá feio, viu? Tá feio as duas? Tem até mãe metida no meio. Chamou a mãe de quibe e o pai de coxinha? Por aí. Vamos lá. Naldo pede casa emprestada pra famoso. A coisa tá feia. Sabe quando às vezes eles aparecem com casa emprestada e fingem que é deles? E olha, essa mamãe tá dando o que falar. Essa é a mãe de uma atriz famosa. Ela é mãe de uma atriz que é uma tchutchuquinha. E é o número do Lombi, viu? Mas é mais uma mamãezão, né, Lombardi? Mamãezão. Vamos lá. Fabiola, que história é essa? Jesus Luz, que nunca foi uma celebridade mesmo, humilhou uma fã. O que, que ele fez, o Jesus? Quem é o Jesus? Explica. Lombardi, você já ouviu falar de Jesus Luz? Já. É o ex-boneco da Madonna. Esse namorado da Madonna. Esse cara eu sei bem da história, porque ele não era nada. A Madonna gostou dele porque tinha um rosto bonitinho, deu umas namoradas e largou e ele... Não só o rosto, né? Ó, ele era a marionete da Madonna. Certo. Agora ele é DJ. É. E fez uma novela outro dia, mas ele não é bom ator, não. É o seguinte, ele tava em Goiânia, sabe o dia que teve a festa do Marrone? Sim. Ele foi DJ na festa do Marrone. Eu descobri que durante o dia ele tava num restaurante. E aí ele chegou pra um cara que tava sentado do lado dele na mesa, um cara da equipe dele, e falou assim: não vai deixar aquela mulher chegar perto de mim. Porque ele ouviu que tinha uma senhora, mas uma senhora mesmo, assim, de uns 60 e poucos anos, assim, numa boa. Ela falou: ah, eu quero tirar foto com ele. Ele ouviu a mulher falando e ele comentou com o cara: não deixa aquela mulher chegar perto de mim. E uma fonte minha que estava sentada perto ouviu a conversa e foi super deselegante, né? Porque a mulher não queria nada demais. Ele devia agradecer que alguém quer tirar foto dele. Eu não quero tirar foto. Eu também não. Nem a Madonna quer mais. Brother. Honra o nome que tu tem, né, cara? Um pouco mais de humildade, né? Porque Jesus sim era humilde. Agora o cara, esse Jesus Luz aí... Luz ainda. É, precisa de um pouco de luz. Cadê a música da Luz, Tele? A música do... Luz! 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 Nem a Madonna quis mais. Ele só foi o marionete. Olha quem chegou! Olha quem chegou! Tava na redação fazendo o quê na redação? Você chegou atrasada por quê? Hein, Judite? Tava fazendo o quê na redação? Tava no Zap Zap. Não pode chegar atrasado. Perdeu a hora, né, Judite? Perdeu a hora, né? Muitos trabalhos. Tava no Zap Zap. Você trabalhou muito, né, no fim de semana, né? Muitos afazeres. Vamos lá. Ô, Fabiola. Atenção pra essa agora, é uma charadex da Fabiola, você vai ter que pensar um pouquinho, você que gosta dos famosos. O ex de Sabrina Sato, que também é ex de Cléo Pires, está saindo com a ex do Bruno Galhaço, entendeu, Lombardi? Ai, que confusão. Repete de novo que eu não entendo, é muito ex pra minha cabeça aí. Calma que a Fabiola explica. A ex... Atenção, como é que é? Oh. O ex da Sabrina Sato... E da Cléo Pires, o ex delas, está saindo agora com a ex do Bruno Galhaço. Esse cara só pega rebarba, pô. Quem é, Fabiola? Inveja mata, hein? Você que só pega resto? Não, é só rebarbona, mas cada rebarbona também, hein, meu? Explica a história que o pessoal em casa não tá entendendo. Então, o moço da rebarba. Esse aí? O João Vicente Castro...
que é ex da Cléo Pires, ex da Sabrina Sato. Quem é o cantor? Estaria agora rondando a Carol Francischini, que é aquela modelo que foi apontada como pivô do fim do casamento do Bruno Galhaço com a Giovanna Eban. Nada! Só que depois eles acabaram voltando, ela perdoou a pulada de cerca do Bruno e voltou. Agora, esse daí, o João Vicente, estaria rondando essa moça, Carol Francischini. Peraí, essa aí é a Carol, mas ele só gosta de mulher bonita, ele não é besta. Ah. E ele é bonito também. Cléo Pires, Sabrina Sato, Carol Francischini. Olha, e a Francischini tá na dele ou não? Então, eu soube aí que andou dando bola pra ele. Agora, você lembra que outro dia ele também tava de conversinha com a Maria Cassa Deval, aquela que o Caio Castro nunca assume? É. A ex do Caio Castro. Quer dizer, ele é ex e gosta de ex também. É, ele pega ex. Ele pega o que os outros não querem mais, né? Ô, Fabiola, pera, essa Carol Francischini é uma que teve um filho que ela não revela quem é o pai. Que ela não revela quem é o pai, inclusive o Bruno Galhaço fez Johnny. O Bruno Galhaço fez teste de DNA na época. Ela não deu negativo. Ela não revela quem é o pai. Não revela quem é o pai. Ela faz o quê? Essa ela não revela porque você sabe que dá rolo, né? Se ela revelar. Francischini é modelo, atriz. Nunca ouviu falar, né, Lombi? Trabalha em comércio, faz o quê? É modelo, modelo. Ela é modelo. Atriz, ela tá modelando. Ela é modelo. É, desfila. Ela não anda, ela desfila. É uma filha que ela tem, viu? É uma filha? É uma filha. É uma filha. Vamos lá, Judite. Vem cá, não vai fugir, não. E o Bruno Galhaço, que a gente falou agora, parece que ele mudou o visual. A Fabiola vai mostrar pra gente. Ficou bom, Fabiola? Não. Não? Deixa eu ver. Cruzes. Olha, que é isso que aí? Que esse cara é bonito de qualquer jeito, né? Eu Mas não esse acho. Cabelo, não. Eu não acho, não. Agora, não, ele é bonito. Lombardi, esse cara é deve ser preparado porque deve fazer algum filme, alguma coisa nesse sentido. É, fumando um charuto. Olha o que o pessoal falou. Cabelo feio, você é tão bonito, mas faz tanta coisa que fica feio. E ó, e o charuto foi alvo de críticas também. É. Vai morrer rapidinho querendo aparecer aí com charuto. Olha lá, esse daí é o Minotauro, acho. Então, aí ele, olha só, ele deu a entender que o charuto tem algum significado. Ele falou assim, fechando o domingo com chave de ouro, noite agradável, que venha Cuba. Então, já sei, ele vai fazer o filme do papel do Fidel Castro. Será? Ouvi falar que ele ou Fidel Castro ou Che Guevara. Desde quando o Fidel Castro, E desde quando o Fidel Castro usava um cabelo moderno ou desse? Ou Antônio Castro. Nossa, que confusão. Ou da família Castro. Só mais uma coisa. Charuto, quando o homem parece com charuto, às vezes não é quando vai ter um filho? Ah, comemorando. Então, Fabiola, você vê maldade em tudo. Mas a Fabiola vê mensagens subliminares. Você acha que ele tá comemorando a gravidez A Giovana vive tentando fazer tratamento pra gravidez. E ela é louca pra ficar grávida. Tomara ela... que eles consigam, né? Será que é? Vamos torcer? Vamos torcer e daqui a pouco eu descubro e conto tudo. Fabiola, atenção, atenção. A gente segue com o balanço. Quem tá chegando agora com a gente, começou agora a Hora da Venenosa. Você vai ficar sabendo de tudo. Quem são as famosas que eram amigas e agora estão em pé de guerra. Naldo pede casa emprestada para famoso. Esta senhora é mãe de quem? Ah. Ela é mãe de uma famosa, muito famosa. O Lombardi já disse que é o número dele. É, o Lombi tá aqui, até colocou binóculo pra ver a mulher. Mamãezão. Tchutchucona. É. Ô, Lombardi, depois a gente vai fazer o ranking das mães mais bonitas pra você definir. É, agora, vamos no fim do ano? Vamos? Pro Lombi, vamos. Tem essa. Com todo respeito, né? Tem essa. A do Lucas Luco. Do Lucas Luco. Ah. A daquele Shai Suede. Shai Suede e também da Daniele Winitz. Isso. O Winitz. As mamãezonas. Fabiola, quem é a mais nova famosa a pagar calcinha? É, suas calcinhas, né? Quem mas... pagar calcinha, hein? Mostrar. É um calção, uma calçola. É uma calcinha de vó que ela usou. Peraí, uma famosa pagou calçola? Calçola. Cruzes. Com respeito às avós, né? Mas é calcinha de vó. É? É. Quem é? O Lombardi. Ivetão. O Ivetão? Ivetão. Olha lá, Lombi. Falam que os fãs dela estão defendendo, falando que é um shortinho, mas shortinho não é desse jeito. Isso aí é uma calçola de vó. Não, agora as mulheres estão usando, numa revista feminina, que as mulheres estão usando um tipo de uma cuequinha. Você tá lendo revista feminina? Eu leio tudo, meu irmão. Eu sou jornalista, cara. Não é, meu irmão. Nossa. Meu irmão. Agora que ele foi agressivo comigo, ninguém sabe me defender. É, que é o queridinho do Lambi. As lombetes saem em defesa dele. Agora ele foi agressivo comigo. Mas a matéria dizia que elas estão usando tipo cuequinha. É. Só que é bem fininho. Olha essa aí, olha, ó. Mas olha... Isso daí não é cuequinha. É cor da pele, né? É isso, da cor da pele mesmo.
Oh, é bege, né? Pagou bem, hein? Não é cafona? Não. Cafona, sim. É. Mas na Ivete tudo fica bem. É horrível, né? É horrível. No Ivetão tudo cai bem. É só cafona pra quem não tem. Cai porque ela tem corpão, né? Viu, Fabiola? É só cafona pra quem não tem, viu, Fabiola? Não tem o quê? Não tem o quê? Entenda como quiser. Pensar no subliminar. Eu não entendi, quando não, quem não tem... É, quem não tem cocôzão. Ah. Não é o seu caso, né, Fabiola? Ô, Fabiola, o convite de casamento de Antônia Fontinelli vai ter cheiro. A pessoa, quando recebeu o convite... Ah, para com isso, gente. Que maldade. Quando a pessoa recebeu o convite, a pessoa vai fazer assim, ó. Aí é... Não, não. A mulher vai ficar brava. Ô, Fabiola, vai ter cheiro o convite dela? Vai, de um perfume que eu amo. É? É. Ah, é? Vai ter cheiro de Chanel número 5. Cocô Chanel? Olha o convite, não, ó. Não, Chanel saiu 5. Saiu logo a coluna do Léo Dias. Chanel 5 assim. Era o perfume da Marilyn Monroe. Isso mesmo, ó, o Lombi, ele sabe. Olha lá, e aí quando abre, dá pra sentir. Você abre o envelope, você sente o cheiro, sente o cheiro desse perfume aí. E, ó, tem uma frase assim, ó. Tudo vale a pena quando a alma não é pequena. Ah, Outra coisa, tem um código de barras pra evitar penetras. Ô, Antônia, convida a gente aí pro seu casamento. Quer dizer, então, Fabiola, que vai ter cheiro de cocô Chanel. É cocô Chanel. Não. É verdade que a Antônia... Qual é o nome? Cocô Chanel? Cocô Chanel. Cocô Chanel, não tem nada a ver com o perfume. É verdade que a... Não, ele fica nervoso quando fala. É verdade que ela se apaixonou por esse sujeito por causa dessa musiquinha infantil? Qual? Faz. Eu sou Jonathan... Não. Agora, ô Lombardi, você falou da Marilyn Monroe. Você sabe a declaração dela, a frase dela? Famosa por causa do perfume? Você sabe qual era? Não, perguntaram pra ela... É, o que você veste pra dormir? Como é que você... O que você veste pra dormir? Ela respondeu. Apenas algumas gotinhas de Chanel número 5. Fabiola também, número 10 o dela. Perfumaço. Falou que o senhor é paraguaio, Fabiola. Falou que o senhor é falso. Não, eu tenho esse perfume, não é do Paraguai, não. Olha lá, tá vendo como ela tem o perfume? Eu tenho. Muito bom. Não toco ele hoje. Não, hoje ela tá com o número 100. Da Fabiola é... Sem nada. Hoje não tô. Engraçado, a Fabiola veio com um Chanel número 5, mas tava escrito com um X. É verdade. Não é, não. Para. Eu sabe que eu comprei aquele relógio que diz bota? Você acha que meu perfume é falsificado? Tá não é. Tá Fabiola, pra quem usa aquele relógio... Eu vou mostrar meu perfume pra você. Vamos lá, brincadeira. Claro, olha, use sempre o original, viu, gente? Porque o falso pode dar problema, viu? Principalmente com esses produtos da alergia, cosméticos, né? Aí, Fabiola, vamos falar da Fazenda agora. Alguns participantes declararam que não são muito chegados a alguns hábitos de higiene. Como assim, eu Fabiola? Eu achei esquisito. Quem? Depois que a Mara fez xixi na grama, agora o Luca Ribeiro disse que ele não gosta de escovar os dentes antes de dormir. Esse aí? Não é. Eu não consigo ir dormir sem escovar os dentes. Nem eu. Me sinto mal. Agora tem outro que falou que também não gosta, o Douglas Sampaio. Também não gosta de escovar os dentes? Não é muito chegado, não. Eita. Você escova, Lombi? Não, o que você acha? Ai, que... Precisa responder assim? Não. Agora, esse pessoal aí que tá falando pra todo mundo, fala pra adulto, fala pra gente jovem, fala pra criança, não pode falar essas coisas que não escova o dente, toma banho, que é isso? É, olha, ou você criança, tem que escovar os dentes. É isso aí. Escovar sempre após as refeições, quando acorda e antes de dormir também é importante, porque quem escova desde pequeno não sofre depois. Juditinha, você escova o dente antes de dormir, não escova? Judite. Judite. Eu falei que você tem que escovar o dentinho de dormir. Ela não tem dente, Fabiola. Ela tem sim, que tá guardado. Ela só faz aquele... aquela higiene bucal. Ela tem sim. Fabiola, tem outros famosos que também não gostam que são meio sujinhos? Tem, porquinhos. Conta tem. Pra gente quem. O Johnny Depp, ele... O Johnny Depp é sujinho? É, o pessoal lá que trabalha com ele falou que ele fede. Não gosta de banho? Ele fede porque raramente ele toma banho. Peraí, agora o Brad Pitt. Por que o Brad Pitt apareceu aí? Também é sujinho? Porque o Brad Pitt, olha que o Brad... Olha o que falaram dele. Quando você está... É uma dica dele pro pessoal lá também que trabalha com ele. De pessoal de filme, né? Quando você está suando e não tem tempo pra tomar banho, é só esfregar uma fralda de bebê nas axilas. Ah, que nojo. Eita, é bonito, mas é porquinho. É porquinho. A Julia Roberts, seguinte, uma ex-segurança dela disse que ela passava dias sem tomar banho.
Tudo bem, pra, no caso dela, pra economizar água, mas você pode tomar um banho rapidinho. Economizar tomar. Água porque ela mora em São Paulo? Oh. Olha, ela queria ajudar, ela toma, não toma banho. Diz também que ela não usa desodorante e que raramente se depila. Eita. Então ela não toma banho e é peluda. Juliana. Então, peraí, a Fabiola falou da Julia Roberts, que não toma banho, não gosta muito de tomar banho. Johnny Depp também não. O Brad Pitt passa uma fralda pra dar um tapinha de vez em quando. E o Johnny Depp, você falou também, que você foi rápido ali? Não é chegado em banho. Não é chegado? Não é chegado em banho. Raramente toma banho, que ele fede. O pessoal lá que trabalha com ele contou. O Lombardi já disse aqui que toma 2 banhos por dia. Mentiroso! Mentiroso nada, eu tomo banho mesmo. Aí o Lombo é cheiroso. O Lombo é cheiroso. O Lombo é cheiroso. Ele usa Chanel número 400. Oh. Lombardi! A Juditinha toma banho todo dia. Toma banho? Só esquece do horário, né, Judite? Toma banho, mas esquece do horário. Ela se atrasa. Chegou atrasada hoje. Tudo bem, eu vou passar você lá no RH pra falar com o Martins Santos. Vamos lá! Atenção, Marias Chuteiras! O jogador de futebol mais cobiçado pela mulherada aqui no Brasil não está mais na pista. Ele é considerado um dos musos, né, do futebol brasileiro. É o Fred, do Fluminense. O Fred? Ah, Fred! Não, ele não fede, Fred. É que você tava falando agora de não tomar banho, eu entendi. Falou fede? Não, eu acho que o Fred toma banho, o viu? O Fred toma. E ele casou? Ele casou sábado com uma publicitária, o nome dela é Paula Armani. Ele conheceu ela no trânsito? Porque ele costuma beijar as meninas ele no trânsito. Ele beijou uma mulher no trânsito numa moto, ele beijou uma mulher de uma moto, por sinal, bonita, hein, lá em Belo Horizonte. É. E olha lá o casamento, ele casou sábado agora em Minas Gerais. E uma filha que ele tem com uma outra mulher foi a daminha de honra, a Giovana. E ele tá com essa moça aí desde setembro de 2013. Agora, você sabe o que os boleiros que estavam na festa falaram? O mundo do futebol perde um guerreiro e ganha um agente secreto. Esses caras são Paulo, mano. Sabe? Ó, tem que andar na linha, hein, Fred? Acabou a farra, né, Fabiola? Mas mulher, e se não andar na linha, eu vou contar tudo, não quero nem saber. Você vai contar? Claro que eu vou. Fabiola. O povo quer saber do que os famosos aprontam. Então o Fred casou, quer dizer que as Maria Chuteira agora tem que sossegar. O homem agora é casado, hein, minha gente? E com uma moça muito bonita, por sinal, você viu? Muito bonita, diga-se de passagem. Olha lá, ó, convite, né? Será que tinha cheiro no convite? Cheiro de suor de jogador de futebol? Não, tinha um cheiro igual da... O único jogador de futebol que disse que não cheirava suor é o Beckham, né? Beckham. O Ronaldo falou que ele é cheirosinho. Que ele fica passando durante o tempo inteiro? Viu? O cheiro do convite é igual da marmita da Roberta Miranda. Para, Fabiola! Beijo pra Roberta Miranda. Roberta Miranda que tá fazendo uma dieta e ela leva a marmitinha onde ela vai. Eu tentei aderir a essa dieta. Você não conseguiu, né? Consegui. Okay. Batata doce e clara de ovo não é com ele, não. Não, eu não gosto dessa. Para com esse barulho! Vamos lá. Gisele Bündchen foi flagrada num momento bem família. O que ela tava fazendo? Parece que superou todos os problemas, né, Fabiola? Olha, a babá ficou pra trás, ficou, né? Página virada. E agora é a hora da meiguice. Parece que agora ela não quer mais saber. Ela mesmo leva as filhas pra brincar. Ela teve um dia, e foi levar os filhos ao parque. Ela não é boba de deixar a babá. Que ela não quer mais saber de babá, não. Acerta ela. Olha lá. Olha lá, olha como custou caro essa babaia. Agora ela que vem aqui no parque, ó. Ah, bonita. A Vivian, de 2 anos, e o Benjamin. Como ela chama? Vivian, eu falo Vivian, lá deve ser, como que fala lá fora? Vivian. Benjamin. Vivian. E o Brad, quem que é o Brad? É o marido, Brad. Não, Benjamin é o filho, o outro menininho. Tom Brady. Agora você vê essa mulher, não, a gente fica procurando o ângulo, faz uma foto, fica melhor tem, e essa ficou tem, melhor. Essa mulher, tem. Qualquer foto, todo bate, jeito ela sai bonita, linda. A única coisa que ela não tinha, ela colocou, não foi que você falou? Silicone no peito. Então, aí ficou perfeita, né? É. Agora falta colocar no bumbum. Diz que ela colocou silicone pra homenagear o marido, ela colocou em formato de bola de futebol americano. Pô, mas aí... É assim, eu vou desenhar, ó, é assim, né, ó. É um melão, parece um melão, aqueles melão casca verde. É assim a bola? Nossa, como você desenha assim? Bem, Fabiola, isso. É o Val. Isso. É assim, ó. O melhor desenho que ela fez na vida dela foi uma bola de futebol americano. Para! Ô, Fabiola, vamos lá, seguimos aqui. Beijo pra Gisele Bündchen.
os fãs de Anitta que foram ao show da funkeira, que a funkeira fez em Belém, ficaram decepcionados. O que aconteceu com a Anitta? Eles espalharam aí um vídeo dela saindo correndo e não atendendo os fãs ali na porta do show. E aí depois ficaram reclamando que eles foram esperar no hotel e na porta da casa noturna. E aí ela não recebeu no camarim. A gente tem o vídeo, aí eu fiquei sabendo que eles... Olha só. Ela saiu correndo porque o voo era 5 horas. Ah. Ela tinha um voo cedo. E aí, ela teve que ir embora correndo. Olha lá, quer ver o vídeo aí? Ela tá lá do outro lado. Por favor. Ela tá lá do outro lado. E ela tava atrasada. Tava atrasada, ela só correndo. E aí eu fiquei sabendo que lá no aeroporto ela atendeu esses fãs aí. É aquilo, né? O pessoal tá correndo, às vezes não tem tempo. Não vou defender aqui, mas o que é justo é justo. Né? Tá bom. Tá aí, Anitta. Agora, é verdade que o William Bonner ficou bravo com a esposa, com a Fátima Bernardes, que ela dançou a Anitta? É claro, né? Ele não gostou? Não por ela ter dançado a Anitta, porque ela tá meio saidinha demais, é né? Mesmo? Daqui a pouco ela tá lá fazendo, sei lá, dançando até o chão. Fazendo música. Quadradinho de 8, de 9, de 10. Dançou essa música que tá tocando aí? É, a Bang. Então, essa música que tá tocando aí, fala que é pra criança, mas não é não, viu? É pra adulto, viu? É. Tem uma sessão de costas lá que ela sai foi da bailarina, frente, então ela acho que ela quer dança, voltar, quer dançar. Bombar. Será que ela vai virar funkeira? Opa! Fabiola, deixa eu mandar um beijo. A Fátima tá virando tudo ali, né? Fabiola, deixa eu mandar um beijo aqui. É, Hugo Henrique pediu pra mandar um salve pros irmãos Gustavo e Nicolas, tá escrevendo pra gente. Diego Pereira, a Daiane Mendonça, a Lina Valentim. E olha, o Walter e a Rosa estão completando hoje 47 anos de casamento. Então eu queria aproveitar e assistem depois, tá? Todas as tardes o Balanço Geral. Ai, queria que mandar legal. Um beijo pra Rosa e Teodoro, que tá fazendo aniversário. Pra Fátima, que é assistente de cozinha. E pro Wilson Souza, que é mestre lá no Rubaiá Figueira, no Rodorme não. E o pessoal da cozinha que nos assiste, que o pessoal tá trabalhando, nos assistem sempre, ó. Um beijo pra você, gente. E pra dona Cleonice Pereira da Zona Leste. Ah. Beijão pra todo mundo, hein? A Ju pediu pra mandar, a Ju Fantasma do Elevador, a Nair Osário de Sabino, que também vê a gente toda hora. Tá, olha, eu só queria falar uma coisa muito legal, que tem muita gente que trabalha à noite, madrugada. Isso aí, que nos assiste. Acorda agora, meio-dia, uma hora, e vem no Balanço com a gente, curtindo, daqui a pouco vai pro trabalho. Quero agradecer. E quem tá em casa de boa, curtindo, assistindo a gente e gosta muito do Balanço, você é muito bem-vindo aqui na Record. Venha todos os dias assistir o Balanço Geral, que pra gente é uma alegria muito grande, a gente faz de coração mesmo, tá? Verdade. Ô, Fabiola, o que foi, Judite? Você tá quietinha hoje? Judite tem. O que você aprontou no fim de semana, Judite? Aprontou muito, né, Judite? Ó, Fabiola, a Valesca Popozuda se apresentou em um show e saiu de lá com um novo apelido. Como assim? É, Roberto Carlos é o novo apelido dela. Porque ela tá cantando? Por causa do colchão. Ah, por causa do jogador Roberto Carlos? É, do jogador, que ela tem colchão igual a ele, deixa lá. Deixa eu ver, olha. Ó, Valescão, gente. O Lombardi, olha. Você bora, Lombardi. Gostou? Ela tem um belo corpo, ela tem um rosto bonito. Só que o que ela canta não é legal. Só que pra mim, não é legal. Esse negócio de beijo nas costas, essa coisa, tô fora. Mas é no ombro, olha lá o colchão dela, Lombi. Não, ela... E olha, tem algumas cantoras, elas se enfeitam muito, mas elas, o rosto é bonito dela. Você não acha que o rosto é bonito? Ela é bonita, sim. Bom, é por isso que ela tem esse apelido, você tá né? Me olhando, Lombardi, eu acho também ela tem bonito. Um rosto bonito. Obrigada, Lombi. Mas você tem que me enfeito muito, Lombardi. Bom... Mas tudo bem. Ah, o Valescão tem o colchão do Roberto Carlos. Por isso que o apelido dele. Mas ela tem a perna, ela é fortona mesmo. Ela teria o popozão tem um mais famoso. Legal. O popô mais famoso do Brasil hoje é o dela, porque é Valesca Popozuda. Acho que é, viu? É. Tá mais, bem mais famoso que o da Gretchen. É. Mas o da Gretchen já foi mais famoso. Da Maria Odete, né? Mas você não passa um dia sem falar da Maria Odete? Ah, eu, como ela falou, eu tenho obsessão por ela. Mas a Anitta também. A Anitta também tá nesse meio aí, viu? O quê? Popozão. Popozão? Olha, atenção, Bárbara Paz foi buscar um bolo num shopping e quase não foi reconhecida pelos fãs. Por quê, Fabiola? O bolo tava na frente da cara dela? É porque ela tava toda descabelada. É? Tava lá, ó.
Olha como que ela tava. E Cruzes. Ela cobrindo o bolo com guardanapinha, acho que é pra não vir mosca, né? É bonito, gente como a gente, né, Fabiola? É, tava lá toda descabelada. Tá parecendo o Michael Jackson ali naquela foto, né? É, ó, estão dizendo que é momento gente como você, meio descabelada, que às vezes eu, você fica, mas né? É, hoje, por exemplo, eu tô descabelada. É. E a Bárbara Paz, se eu pegar um bolo, o que que era aniversário? Era um bolo, não sei pra onde que ela ia levar esse bolo. É, mas ela pegou o bolo, cobriu com guardanapinho e foi. Lombardi, nessa foto a Bárbara Paz está Bárbara Paz ou Bárbara Selvagem? Não, Bárbara Selvagem. É? Ela não tá montada. Ah. Tem muita mulher que quando não tá montada, fica mais linda do que quando tá montada. Você prefere paz ou selvagem? Selvagem. E aí, Lombi? É o Lombi, é o Lombi. Eu tô selvagem hoje, Lombi? Você está sempre selvagem. Tô selvagem? Sempre. Tô selvagem. O lema do Lombi é o seguinte, guerra só se for de travesseiros. Fazer o quê? As mulheres são bonitas. A mulher, quando é bonita, tem que ser elogiada. Ou pintada ou sem pintar. Levo muito mais jeito que você, meu irmão. Vamos lá. Olha, aqui é você, Lombi. Apareceu aqui, é prima da Fabiola. Ai, não, você jogou. Não joga. Ô, Fabiola, Dani Calabresa fez aniversário e parece que ela fez um festão. Levou o marido, viu? Levou acredita? O marido? É. Ai, o marido que tava beijando o outro dia, ali foi. E essa roupa, ó, Fabiola, dele e dela? Então, ele tava de, não sei o que quer dizer aquilo, mas ela tava de Halloween, né? É. Tava de Dia das Bruxas, olha lá. Um gatinho esse vestido dela? É, sexta-feira 13, não foi no sábado, 14, mas ela aproveitou e emendou aí. Sexta-feira 13, é um gatinho ali. Ah, olha lá, o olhinho do gato. É um visual diferente. E o que que teve? Teve pizza de calabresa? Teve só pizza de calabresa. Prefiro a marguerita, viu? Olha lá os convidados, ó. A Mia Mello, a Ingrid Guimarães. É, o que eu curioso pra mim é que ela levou o marido, viu? É, que eles andam bem, meio afastados. Volta a foto, olha aí, ó. O Fábio Porchat. Fábio Porchat. É, volta aquela foto dele. O Fábio Porchat tá com a namorada? É a mulher essa aí do Fábio? Ah, é uma moça que tava com ele. Não sei se é namorada. Aquela foto deles no poste ali. Olha lá, ó. O que que tá escrito ali no poste? Para o amor? É, aquelas... Traga o seu amor de volta em 5 dias. Olha lá. O cara aparece com uma Ferrari e bota na Ferrari assim. Traga o seu amor por 5 dias. Vem em 5 minutos. É, então. Faz tempo que ele não aparece beijando ninguém, né? Parece, verdade. Se ele tá beijando, ele tá fazendo escondido pro fotógrafo não pegar. O programa hoje tá cheio de mensagem subliminar, né, minha gente? Ah, ainda bem que o pessoal inteligente percebe. Vamos lá. Olha, tá bonita a Dani Calabresa, hein? Tá bonita, Calabrazão. Tá. Apesar da roupa ser de Halloween, ela tava bonita. Ô, Mari, Dani Calabresa é uma tchutchuquinha ou uma tchutchucona? Tá no meio termo, nem tchutchuquinha, nem tchutchucona. Tchutchuca. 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 Ela não faz meu gênero. Não faz? Não, não faz, não. É uma tchutchuca lá de Santo André, Lombardi. E ela que sobrou o nome dela é italiano, né? É. Calabresa. É, ela fala com italianão assim. É. Vamos lá, Dani Calabresa. Mozzarella. Aniversário. Meia lite, meia mozzarella, meia calabresa, meio o quê? Aniversário dela, parabéns pra dança, Dani. Lombe, isso aí você gosta, vai. Dança, Tarantela. É assim? Ele sabe, ele canta. Isso aqui, ó. Isso aqui falam que é um... Ó, ó. Não vem não, hein? Não vem não, hein? Ela, sabe, ela roubou de uma pizzaria lá da Bela Vista, da 13 de Maio, ó. Eu não roubo nada. Vai. Olha... lá no r7.com/balanço geral, mas sem o cedilha, balanço geral, você confere uma galeria de fotos de famosos que já morreram e depois apareceram misteriosamente em fotos. Como assim? É assustador, não é, Fabiola? Tenho medo. É. Tenho medo. Vai lá e confere quem são esses famosos, tá lá no r7.com/balanço geral, tá bom? Seguinte, vamos pra próxima. Lucas Luco. Esse também é que tem uma mãe bonita, né? Lucas Luco, que está namorando secretamente há mais de um ano, revelou que o namoro não é sério. Ô, Fabiola, ele tá enrolando a moça? Tá enrolando a moça, eu achei deselegante ele dar essa declaração. Um ano e meio namorando escondido? Ó, Marlin, então, olha o que ele falou. É, não estamos juntos, a Lorena, o nome da moça é Lorena, ela é maquiadora. As fãs já conhecem a Lorena, porque eu já fiquei com ela um tempo, mas a gente mantém contato, eu gosto muito dela como uma amiga minha. É uma pessoa super gente boa, super simpática, gosto muito dela, mas o lance não é sério.
sério. Então ele tá declarando que está com a moça, mas não tá. Não precisa dar essa declaração em público, né? Tudo bem que ele não quer se queimar com as fãs, mas a moça pensa que é namoro, ah, tadinho. Mas ele não tava namorando uma bailarina lá do Faustão? Bailarina do Faustão, enquanto dura é a brincadeira. Frila, lá no... né, frila, né, Lombi? Frila? É frila. Louco, meu, brincadeira. Sempre tem a matriz e a filial, você não sabe? Eu não sei disso, não, cara. Não, sempre não, algumas vezes. Fabiola Heibert. Fabiola, vem pra cá. Você sujou toda a mesa aqui, Fabiola. Ela tá arriscando. Você tem um paninho? Tem um paninho? Cadê aquele paninho, Judite? Olha aquele do Lombardi. Paninho do Lombi. Cadê? Daqui. Olha, mostra aqui. Mostra aqui, Fabinho. Mostra aqui, faz Márcio. Assim, ó. Olha aqui, ó. Olha, suja tudo aqui, ó. Não sai, pior que não sai. Vai, limpa, limpa, limpa. Limpa você, você que sujou. Leva jeito pra mas isso, mas não lá. Tem álcool. Pior que eles são incompetentes, os dois incompetentes. Faz assim, ó, vou molhar um pouquinho assim, ó. Dá uma molhadinha. O canário tinha falado que não podia molhar essa mesa. Não, mas é só um pouquinho. A madeira não... Não, não sai, sai. Cara, não sai. Tem que pegar o... Tem álcool. Olha, olha a lambança que você fez agora aqui, Fabiola. Deixa quieto. A Claudinha disse que vai descontar do seu salário de guia. Vamos lá. Ó, deixa eu só contar um negócio pro pessoal que tá em casa. Eu tô atrás de um vídeo. A Fabiola foi passear com o pai dela nesse final de semana. E aí pintou um passeio de barco. No meio do passeio, a Fabiola entrou em pânico. Não se sabe por quê. Ela teve um ataque. E ela queria voltar, ela queria pular na água. Porque ela, acho que deu... enjoo, tontura. Não é, tava muito rápido, muito rápido. Eu falei pro moço ir mais devagar. Eu tô atrás desse vídeo, eu ainda não consegui. Tô falando, tô ligando pra irmã dela, Mabel, que fez o vídeo. Não consegui o vídeo, vou ver se essa semana eu ainda consigo mostrar. Talvez amanhã eu consiga. Mabel, que não se atreva. A mostrar esse vídeo, tá bom? Fabiola, beijos aqui pra Bruna Vieira, que chama o Lombi de Lombiula. Janaíce, Camila Oliveira, vou mandar vários beijos. Ah, Lombardi. Ó, Camila Oliveira, Luciano Silva. Como é que é? O que aconteceu? O que aconteceu aí? Ela fez uma pintinha em você. Tá todo mundo imitando a Fabiola, então tá fazendo pinta. Vou fazer minha pinta aqui, quem inventou fui eu. É. Vamos lá. Fabiola, você é show. Vamos lá, Rafael Polastro. Beijos e mais beijos pra Cláudia Silva. Meu aniversário foi no sábado. Fala pro Lombi mandar um beijo pra mim. Quem é ela? Cláudia Silva. Cláudia Silva, um grande beijo pra você. Parabéns, felicidades. Continuamos assistindo o sinal. Cláudia, seu número, Lombardi? Não sei, precisa já ver a foto, saber direitinho, né? Manda no WhatsApp dele, ó. 9. Não, Fabiola! Ó, Juliana Paz levou o filho, caçula, pra conhecer o papai. Pai. Mas parece que ele não gostou. Ah, o Papai Noel. Noel. Ah, Noel. Foi Noel. Não, ele não gostou, não. Ele fez cara assim de poucos amigos tem do Papai criança Noel. Que assusta. Olha lá, ó. Olha que lindo, ó. Olha lá. A criança às vezes assusta. Meu filho assustava. Fica com medo do Papai Noel. Fica com medo do Papai Noel. Olha aí, ó. Posso contar um segredinho aqui? Ah. A Fabiola adora sentar no colo do Papai Noel. Danada. Vai no shopping lá e vai senta, porque ela quando era pequena não sentava, agora ela senta. É, mamãe. Gente, Cláudia. Você tinha medo? Cláudia, não deixa ele falar você assim. Você tinha medo do Papai Noel, não Cláudia, tinha? Fala aquela voz alta aqui, briga com ele. Ele tinha medo. Ah, levou bronca. Não, o Lombardi explicou que quando ela era criança, ela tinha medo. Como tem muita criança que tem medo, Papai Noel. E agora ela não tem mais medo, quando ela vê o Papai Noel, ela quer tirar foto. Danada. Porque a selfie, Fabiola, agora é selfie. Ela é uma criança, Fabiola. Inclusive, gente, quando tem festa infantil, a gente vai nas festas, no aniversário, a gente não vê a Fabiola quando vem ela tá brincando com a criançada. Não, eu gosto muito de criança e eles gostam de mim. É porque se identificam, né, Fabiola? É a idade mental? Para! Vamos lá. Letícia Spiller revelou que ela mudaria no corpo dela. Mas ela precisa? Não. O corpo dela é escultural? Não precisa. Não precisa. Mas ela falou que ela queria ter mais bumbum. Ó a frase dela. Adoraria ter mais polpinha do bumbum. Precisa, Lombardi? Nem imagina. Mas você não tá vendo ela de costas? Você não precisa de nada, minha filha. Nada. Nada. Mulherão desse aí não precisa de nada. E olha... Tenho dois filhos, parece que tem um filho tem de 18, 19 é anos. Belíssima mulher. Fabiola, o que ela falou da polpinha? Ela queria ter mais polpinha do bumbum. O que é polpinha, Lombardi? Não sei, não é a Fabiola que sabe. O que é polpinha? Aquela partinha, um pouquinho, ela queria ter um pouquinho mais. Olha lá, ó. Ela acha que ela tem pouco, ela mas queria se ter ela um pouquinho um mais. Um exercício. Agachamento, tipo, né? É, então. Não, mas ela é bonita, vai. Ela não precisa, não. Tem o quê, uma mulher dessa? Não vou dizer a idade, porque é ruim falar a idade de mulher, não pode falar nem idade, nem aquela se ela é feia, se ela é gorda, mas ela é mulher. Olha, eu tenho um amigo que meu conhece. Número. Eu tenho um amigo que conhece, Fabiola pode confirmar aqui.
tem um amigo que diz que ela precisa de um pouco mais de atenção, verdade? Ela, né? É. É, porque o negócio... Ela fala umas coisas lá do marido que não é legal, viu? Que ela... Então, é aquela velha história. Se você não cuidar, alguém vai cuidar, viu, meu irmão? Ela dá uma reclamada do marido, viu? Ó, o Lombardi não gosta que fala da idade, mas ela tem 42 anos, ela tá em cima. É tchutchuquinha ou tchutchucona? É tchutchuca. Tchutchuca? Essa é tchutchuca. Linda, linda, linda. Nossa. Letícia Spiller é a Babalu. Ela não gosta de falar que ela é Babalu. Ah, Babalu, Babalu, Babalu. Babalu. É o maior papel dela, Babalu. Mas eu vi ela atuando na última novela agora, ela arrasou. Ela é boa atriz. Boa, hein? Atriz, boa, boa atriz. Mulherão. Fabiola, a Joelma não conseguiu se livrar totalmente do ex-marido. Peraí, como assim? Peraí, bomba, põe bomba. Joelma precisa pedir autorização pro Chimbinha pra fazer o quê? Pra namorar. Brincadeira, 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 brincadeira. Peraí, peraí, é verdade essa história? Ela vai precisar de autorização? Ela vai precisar de autorização do Chimbica pra cantar as músicas do Calypso. Ah, é? Quer dizer que ela tá na mão do Chimbinha agora? Tá na mão do Chimbinha pra seguir a carreira solo dela. O jornal Extra publicou que ela é responsável, o Chimbica é responsável pelos arranjos e teria que dar permissão pra ela rodopiar e jogar os cabelos a som de A Lua Me Traiu, Cavalo Manco, entre outras músicas. Pera, olha, então é o seguinte, gente, as músicas que ela passou a vida toda cantando, pra cantar agora só com a autorização desse de blusa azul aí. Eu acho que o Chimbica não vai autorizar. Que é o Chimbinha, você acha que ele não vai? Não. Você gosta da música Cavalo Manco, Lombardi? Eu nunca ouvi. Cavalo manco, louco. Nem o cavalo sem mancar, não pode dizer, então, que ela tá... Separa a música Cavalo Manco. Deixa eu ver, deixa eu ver o Cavalo pela Manco. Pela primeira vez, Teletubbies, por favor, Cavalo Flavinho. Manco, Lombi. Olha, olha que bonita que ela tá nessa foto, ó. Ela tá bonita. Quer dizer que ela tá na mão do Cledivan, então? É, do Cledivan, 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 Cledivan. Olha, a Lua Me Traiu, Cavalo Manco... Quer dizer, acho que ele não tá achando o cavalo manco, o cavalo que jogar tá internado esse cavalo aí. Jogar o cabelo ela pode, mas cantar só com autorização do Chimba. Só pode jogar, fazer, jogar, bater cabelo agora. Mas é só o arranjo, né? Porque ela pode fazer um outro arranjo na música, meu irmão. Que é isso, a não ser que o cara não, seja se é o... compositor. É, só se é o compositor. É, ele não é compositor. Então não, faz um outro arranjo e pode cantar. Mas imagina a guerra que, não tá, que eles não estão em cima dos compositores. Tudo bem, mas e que outro arranjo que ela vai... A música é essa, a Lua Me Traiu, ela vai entrar com heavy metal, não, fazendo pode entrar, com a cabeça. Isso, entra de qualquer jeito, cara. Pô, às vezes dá até... É forró, Lombardi, é... Ô, Lombi. Mas tudo rocha, né? O que é? Nada. Vamos lá. Tem coisa que a gente pensa e não pode falar, infelizmente. Esse que é o Cavalo Manco? É o Cavalo Manco, vai. Sobe a música. Olha lá. Vamos não, essa música foi a maior música de bom sucesso dele. É o Cavalo Manco. Vai, vai. Eu não sabia chamar Cavalo Manco essa música, pô. Vamos lá, Judite. Seguinte, então, sucesso aí pra Joel e pro Chimbinha, que eles consigam se acertar, que o negócio tá feio. Fabiola, tá explicado por quê que a diretora Fruta está tão nervosa ultimamente. A Mora Maltner tá se preparando pra uma grande guinada na vida, pra uma mudança na vida. Claro, ela tá querendo casar, Amora. Ela não é casada, Amora? Não, ela quer casar lá com o filho do Collor. Ah, ela é namorada do filho do Collor? É, o Arnon Afonso de Melo Neto. Agora, eu quero, eu tenho uma coisa pra perguntar. Será que a Paula Burlamac vai ser a madrinha? Por quê? Você é doida. Fica a dica. Fica a dica. Eu não entendi. Peraí, aí é o Arnon, né? O Arnon? Arnon, eu falei Arnon. É. Arnon. É o Arnon com a Mora? É, com a diretora Fruta, que quer ser celebridade. A Mora Maltner planeja se casar e ela não... Quer dizer que o sogro dela vai ser o ex-presidente Collor. Isso mesmo. Quer dizer que ela vai poder andar de Ferrari, Lamborghini... Ah, claro. Porsche. Você acha que ela tá com ele por causa de quê? Fabiola. Você tá que tá hoje, hein? Ah, mas a Paula Burlamac vai ser a madrinha. É o que eu queria entender. Por que Paula Burlamac? Paula. Por que ela? Porque vai ser a madrinha. Vai ser madrinha? Porque elas são unha e carne, vai ser madrinha. Você vai ser convidada pra esse casamento? Claro que não, né? Vai, só que... E nem faz questão. Então, olha aí, a Mora Maltner... Poxa, gente, ela já é no ano que vem, já, né? Comecinho do 2016, ano. 2016, março. Será que o convite vai ter cheiro? Cheiro de fruta, né, cara? Cheiro de amora, Lombi! Matou suquinho, matou a charada, Lombi! É, você pensou que o Dudi era framboesa, o nome dela, você. É a Amora. Eu não conheço a Amora, eu conheço o pai da Amora. Curuzes. Entendeu? Vamos lá! Fabiola! Tomara que com esse casamento ela melhore o humor dela, né? Atenção! Naldo! Beni! Beni!
pede casa emprestada. Será que ele pediu aquele apartamento na praia, no Boqueirão, final do ano agora, pra passar uns dias com a mulher Moranguinho? O bangalô lá, aquele bangalôzão pequenininho lá, de cama de cumbeliche, aquelas coisas todas, é isso? Não, e não foi a casa do Belo também, não, porque os dois estão sem se falar, viu? Ele pediu a casa de um amigo pra ir pra São Vicente. Não, não foi não. Seu pai mora onde, Fabiola? Meus pais moram em São Vicente. São Vicente. Santos? Não, não foi. Mongaguá? Também não. Peruíbe? Bertioga? Não, também. Ele pediu a casa emprestada pra ir pra Peruíbe? Não foi. Itanhaém? Nada, não foi também. Caraguatatu? Não, vocês estão errando tudo, gente. A Cláudia falou Caraguatatromba. Não, não. Caraguatachuba. Ubatuba. Ubaxuba. Lindo Ubatuba. Para de falar que Ubatuba só chove, não é assim mais, logo. Não, Ubatuba melhorou. É maravilhoso. Praia Grande já falei. Fabiola, ele pediu a casa de quem emprestado? Do famoso? Do Emerson Sheik. Do Sheik? É. E ele vai... Realengo? Vai lá... Não. Duque de Caxias? Não. Meyer? Não. Jacarepaguá? Não. Nova York? Nova York? Não. Ipanema? Não. Onde é a casa? Angra dos Reis. Ah, é? Ó, olha lá, ó. E foi, sabe pra quê? Pra gravar o novo clipe dele, da música Latinha. Como, será que é profunda a letra da música Latinha, Lombardi? Deve ser uma batida, né? Olha a casa do Sheik aí, ó. E tem barco e pediu a lancha do Sheik também. Peraí. E você andou de barco nesse final de semana? Será que você tava nessa gravação aí, Fabiola? Não tava, não. Era outra história. Angra tá cheio de gente que tem casa e ilha lá, né? Agora, por que ele pediu emprestado? Porque ele não queria gastar com essa locação? É, porque acho que fica... Pra não precisar gastar, claro. Que aí ele economizou, né? Olha lá, mulher com pouca roupa. E a mulher moranguinha, a mulher dele, ele tava lá. Que ele não gosta que chame ela de mulher moranguinha. Ele quer que fale só que é Ellen Cardoso, mas eu não quero nem saber. Vou ficar falando que é Ellen Moranguinho mesmo. Rolou que é mulher moranguinha. Rolou a gravação, quem não tava gostando... Tirou a roupa e foi embora. Colocou a roupa e foi embora. Ela não gosta de ser chamada de mulher moranguinha? Não, moranguinho. Por que não? Não, porque agora é só Ellen Cardoso. Mulher fruta ficou pra trás. Já amadureceu, Lombardi. Sérgio, já caiu. É, a parte de mulher fruta, ela virou a margem. Né? O morango cresce, já cresce perto da terra, já, né? Olha... Moranguinho. Eu não tô aqui pra falar das coisas da minha vida, mas eu comi nesse final de semana um merengue. De morango? Suspiro com morango. Você que fez? Não, minha sogra que fez. Pelo amor de Deus, coisa gostosa. Já tomou morango com leite? Batido? É. É bom. Bom. Claro que já. Ué, manga com leite que morre, não é? Não, morre. Quando era pequena falava que morre, é mentira. Ai, que burro. Fabiola, revela agora, mostra a foto da mãe. Essa senhora que você vai ver agora. Já vi, de perto, quero ver de novo. Essa senhora é mãe de uma famosa. Fabiola, ela é mãe de quem? Da Santinha Rui Barbosa. Já? Você já falou da Santinha? Quem é a Santinha Rui Barbosa? Ela é mais bonita que a mãe, cara. Ah lá! Ela é mais bonita que a filha. A mãe é mais bonita que a filha. A mãe é mais bonita que a filha. Ela é mãe da Marina Rui Barbosa. Nossa, porque a Marina Rui Barbosa é bonita de maquiagem. Sem maquiagem não é tanto. Não quer dizer que ela seja feia. Agora, é mais bonita de maquiagem. Olha que a frase que legal. Mãe da ruiva Marina é a loira bonitona. E ó, ela é tipo. Ela é tipo. Mãe de Miss, viu? Ah. É? É, a mãe dela. Ela, como que é mãe fica de Miss? Fica na cola da filha, fica. Tá certo. Outra coisa, o nome dela é Gioconda Souza. Ó, Lombardi. Gostou Gioconda. Do nome? Ô, Gioconda é o nome de uma ópera. Você gostou Gioconda mesmo? Também bora, é o nome da Mona Lisa, do quadro da Mona Lisa. Olha, eu gosto mais da filha, viu? Eu acho a filha mais bonita. Não, eu prefiro a mãe. Você prefere a mãe? As duas são bonitas, As duas são lindas, né? Marininha Rui Barbosa. Gioconda Rui Barbosa? Gioconda Rui Barbosa? É. Gioconda Souza. Ela é solteira? Não, Lombardi. Ela é divorciada? Não, Lombardi. Ela... ela é desquitada? Ela é casada? Ela tá casada. É tico-tico no fubá? Lombardi. Esse Lombardi. É o Lombardi. Fabiola, quem são as famosas amigas e agora uma bloqueou a outra nas redes sociais, estão em pé de guerra? Elas eram amigas, assim, pelo menos diante da mídia, né? É. Agora tá estremecida essa história, porque é o seguinte, elas não estão mais falando. Ah, mandaram para uma delas o áudio da amiga da outra, xingando ela. E aí... A que recebeu o áudio acabou descontando na outra e não tá mais falando com ela. Quem são elas? A Anitta e a Ludmilla. Anitta e Ludmilla. Mandaram pra Ludmilla um áudio
como se fosse da amiga da Anitta, falando umas coisas pra Ludmilla, falando da Ludmilla. E a Ludmilla não gostou. Eram amigas, agora são rivais. É, e amanhã eu vou trazer mais detalhes dessa história, porque até a mãe de uma delas entrou no meio, teve barraco. Teve barraco? Teve barraco. Amanhã eu vou contar os outros detalhes aqui que eu tô apurando melhor. Anitta e Ludmilla, que olha as duas cantando juntas, já foram amigas. Já foram programas de TV juntas, mas agora, ó, já era. Muito